Pavão, drones na área. Olha o cenário, galera. Show, hein? Que lugar lindo nós vamos conhecer hoje, galera. Fique aí nas asas aqui do nosso FIMI X8 SE. Nós vamos descobrir aqui esse lindo lugar. E tá vendo lá naquela pedra, no canto esquerdo, lá, ó, tem dois buracos assim, ó, duas cavernas. Nós vamos colocar o drone lá dentro, galera. Vamos ver o que que tem lá dentro. Vamos entrar até onde nós conseguimos, né? Mas antes de tudo, vamos fazer aquele voo bacana, aquele voo exploratório aqui por esse local aqui. Já tô dando uma olhadinha aqui, tô vendo uma casinha aqui, ó, no meio do nada, galera. Olha só. Muito show, né? O cara mora aqui no meio das árvores, tudo tampado. Esse daqui não passa calor não, galera. Esse daqui não. Olha só, tudo tampadinho, tudo fechadinho. Show de bola, hein? Pessoal, tem novidade aí no canal, pessoal. Sabe qual é a novidade? O FIMI X8 SE, ele foi modificado. Agora tem uma nova versão. Talvez você ainda não está sabendo, vai saber agora. A FIMI pegou o FIMI X8 SE, modificou alguns componentes e lançou uma versão assim dele próprio melhorada, certo? O nome é o mesmo, o modelo é o mesmo, só alterou algumas placas, algumas coisinhas ali. É o FIMI X8 SE 2020. Quem quer conferir o vídeo aí? Deste novo drone, mas é o mesmo, né? Aquela coisa, né? Eu vou deixar um card aparecendo aqui em cima aqui, galerinha. É só vocês clicar no card aqui depois de vocês assistir esses vídeos aqui todinho, né? Vocês vão lá dar uma conferida lá para ver o que que mudou nesse drone aí. O drone já é bom, vai ficar melhor. Mas vamos continuar com o nosso caminho aqui. Pessoal, essa área aqui, ela é muito assim, tem muitas nascentes, pode ver que muita água, muita represa, muito verde. Essas montanhas aqui puxam muita chuva para esse lugar aqui, pessoal. Esqueci de falar, quem quer conhecer esse local aqui, ó, fica na zona rural do município de Vila Pavão, né? O meu município aqui, o Córrego do Tamanduá. Mais ou menos uns 7 quilômetros do centro da cidade. Lugar muito lindo. Tem, ó, belezas extraordinárias. Daqui a pouco nós vamos chegar naquele vale ali entre aquelas duas montanhas e tem aquela caverna lá, né? Será que podemos chamar assim a Caverna do Dragão? Não, eu vou dar um nome melhor para ela. A Caverna do Pavão, na qual daqui a pouco nós vamos entrar lá, pessoal. Ó o coqueiral, ó. Show de bola, hein? Aí, galerinha, antes que eu esqueça, falar para vocês. Pessoal, eu nunca. Esse FIMI X8 SE 2020 foi lançado e a Banggood lançou uma super promoção desse drone. O drone, ele é um. O dólar tá um pouquinho caro, né? Mas mesmo assim, eu vou falar em dólar, tá saindo por 350 dólares, mais ou menos, na loja da Banggood. Usando o link e usando o cupom aqui que eu deixo aqui na descrição, pessoal. No armazém dos Estados Unidos para envio dia 15 de maio. O preço está demais, pessoal. Imagine se o dólar tivesse barato. Nossa Senhora, que dá de gente querendo comprar. Quer comprar um drone desse? É simples. Você vai aqui na descrição deste vídeo, clica no link do FIMI X8 que eu deixo aqui. Você vai ser direcionado à página do FIMI X8 na Banggood. Você vai escolher o armazém e você vai escolher
sem a opção do seguro, que a FIME está lançando lá também nesse novo FIME X8 SE 2020, porque o seguro ainda não está disponível para compra. Aí vai aparecer pré-ordem, só clicar no pré-ordem, o objeto é adicionado ao carrinho, usar o cupom e finalizar a compra. Valeu, galerinha! Agora vamos aqui continuar com o nosso voo. Olha que show, pessoal! Olha que show essa nuvem passando! Rapaz, essa nuvem tá foda, hein? Muito show, hein, galera? Ó, vamos acompanhar ela. Olha, a bichinha tá rápida, hein? A nuvenzinha passa no céu assim, ó, dando aquela sombra. Muito bonito, né, galera? Agora, olha esse vale, galera, com essa caverna do pavão. É muito lindo, galera. Esse lugar aqui é fantástico. Realmente, isso aqui dava para um cenário aí de qualquer filme aí, né? Nós estamos aí hoje aí com o nosso filme X8 SE para fazer uma exploração lá dentro daquela caverna lá. Pessoal, essa caverna aqui, vamos falar um pouquinho dela, né? Como já falei, né? Fica aqui no Córrego do Tamanduá, zona rural de Vila Pavão, aqui no estado do Espírito Santo, tá? Muita gente pensa que eu moro em Minas Gerais. Não é Pavão de Minas, não. É Pavão do Espírito Santo. Espírito Santo é um estado, assim, pouco conhecido, né? Mas vamos falar um pouquinho dessa caverna. Essa caverna, pelo relato que o pessoal fala, né? E a gente vê também, né? Ela nunca foi explorada a fundo, pessoal. A galera costuma subir até ali na entrada ali e dali pra dentro ninguém vai. Porque, assim, sempre alguma pessoa ou outra, assim, que faz aquela exploração, mas não tem coragem de entrar lá dentro. E acredito que ninguém também nunca veio aí para ver o que que tem dentro desses buracos aí, né? Essas cavernas aí, é duas cavernas, as duas ali elas não se encontram. Uma vai para um lado, outra vai para o outro, eu não sei como é que é lá dentro. Eu tenho uma vontade enorme de conhecer como é lá dentro, né? Mas, né? A gente tem que ter pessoas especializadas em caverna, né? Com certeza aí deve ter muito morcego, deve ter cobra, deve ter bicho, sei lá o que deve ter aí dentro, né? A gente vai tentar entrar com drone aí o máximo possível. Mas por que que isso aqui não é conhecido, galera? Isso aqui não é conhecido porque às vezes falta um empenho aí das autoridades, né, do Brasil, né? Uma área como essa aqui, ó, muitas pessoas aí que gostam de aventura, né? Gosta de explorar, né? Olha só, dois olhos assim. Eu fico imaginando, né? Como é que isso surgiu aí? Será que isso aí foi na criação de Deus aí? Esses buracos já ficaram assim? Eu fico sempre me perguntando, ou isso aí foi, sei lá, né? Pelo tempo? Não sei, galera. Vamos chegar um pouquinho perto. Eu queria muito entrar lá dentro, galera. Lá dentro, tão mesmo com drone, mas o sol aqui tá um lado assim, tá clareando uma parte, outra tá muito escura aqui no meu FPV aqui. Eu não tô conseguindo enxergar não, mas vamos entrar pra dentro. Um detalhe, galera, tá vendo essas plantinhas aí em pé aí, ó? A galera pensa, ah, essa caverna é pequenininha, essa caverna é enorme. Ó, tô pé da pedra aqui, vamos abaixar um pouquinho. Essas plantinhas que é tipo uns cactos, não sei o que que é isso aí. Tem pessoal que sobe, e sobe até aqui em cima aqui assim, né? Já vi pessoas em pé do lado desses cactos aí, tirando foto, e o cacto é maior que as pessoas, pra você ver o tamanho que é isso aí, galera. Você pensa que isso é pequeno, mas não é pequeno, não. Olha o material ali, é uma pedra branca assim, aqui tá tudo arranhado, né? Outras partes pretas assim. Ruim que a gente não consegue enxergar lá dentro. A gente tinha que ter aquelas lanterninhas que o meu amigo Tuli Zunino, do canal Zunino Drone, aí tinha lá, mas aquelas lanterninhas também, ele falou que não ilumina nada. Olha, olha a entrada pra dentro ali, galera. Rapaz, isso vai pra onde, hein? Lá de cá, tem outra entrada ali, mas tá muito escuro. Rapaz, eu já tô dentro da caverna já, galera. Olha, tem uma entradinha ali. Muito louco, né, galera? Tô com a câmera toda pra cima aqui. Vamos dar uma olhadinha na outra ali. Tem um outro buraco ali. Eu acredito, sei lá, né? Eu acredito que aí pra dentro aí deve ter, sei lá, a pessoa entrar aí pra dentro aí, sei lá, uns 50 metros aí. Tem
sei lá, uma lagoa aí dentro aí, igual tem algumas pedras aí no Brasil afora aí, né? E no mundo afora que tem isso, né? Vamos dar uma entradinha nesse outro lado de cá. Porque eu tenho uma pedra que eu já filmei. Essa pedra fica aqui por trás dessa. É outra pedra, bem assim, não é tão perto não, mas também não é tão longe, né? Que aqui é uma cordilheira assim de várias pedras, né? Várias montanhas. E isso aqui, galera, ó. E essa pedra, eu vou deixar até um card aparecendo aqui desse vídeo que eu fiz. Tem uma nascente de água que sai de dentro da pedra. É muito show, ela assim, ó, tem apenas uma rachadura assim e a nascente sai de dentro da pedra. É muito lindo. Ou seja, se dentro de uma pedra sai uma nascente, né? Vou deixar o card aparecendo aqui. Depois vocês conferem o vídeo lá. O lugar também é maravilhoso, como esse daqui. Foi também feito o vídeo com o filme X8. É, galerinha. Ali não, vou entrar no maiorzão aqui porque tá meio difícil. Então, o que não impede de ir pra dentro aí, né? Ter também água, sei lá, né? O pessoal costuma falar que tem cobra aí, mas essa cobra fica fazendo o que aí dentro aí, pelo amor de Deus, né? Eles não comem, não? Ou comem só morcego? Porque bicho não entra aí dentro, né? Porque eles falam assim que tem um assovio aí dentro aí, né? Isso fica cheio das histórias, mistérios, né? Aí as pessoas acabam tendo medo de explorar isso aí. Mas também a gente não tem aquela toda... aquela desenvoltura, né? Aquela... como podemos dizer, né? Habilidades de aventureiro para entrar dentro de uma caverna, né? Sei lá, vai que isso é um labirinto, né? A gente nunca se sabe, né? Mas aí o drone tá aí para nos mostrar aí. Eu tô procurando, pessoal, ver se eu acho uns inscritos aí, mas poucas pessoas sobem aqui em cima, porque querendo ou não, isso aqui tem 70 metros de altura. Para subir aqui, eu dia até um zoomzinho aqui para nós dar uma olhadinha melhor. Mas tá difícil. Porque para subir aqui, assim, olhando no drone, parece, nossa, que fácil, né? 70 metros de altura e tem que usar corda. Não dá para subir facinho, facinho, assim, com a mão, assim, vamos embora, não, né? Tem um pedaço aqui que você sobe até fácil, mas tem outro que é reto. Aí você tem, sei lá, tacar uma corda. Eu nunca subi aqui em cima, né? Um dia eu vou querer subir ainda. Tem que ser um dia um pessoal aí subir. Mas muito lindo, galera. Muito lindo mesmo. Eu pensei que daria para entrar mais com drone, mas entramos aí uns 5 metros aí para dentro aí, ó. Mas fica aí de conhecimento aí pra galera aí que aqui em Vila Pavão tem lugares realmente maravilhosos. Olha só, parece um bicho, né, sei lá, né, com dois olhos olhando para você assim, ó. Aí aquela parte assim caída ali parece tipo um nariz, né? Muito lindo mesmo. O lugar aqui é encantador. Não tem só esse lugar aqui não, o lugar todo aqui. Se a gente pudesse, num vídeo só, passar em tudo quanto é lugar aqui, a gente fazeria. Mas devagarzinho a gente vai conhecendo aí. E quem gosta de ver belos lugares, ó, olha essa pedra aqui, como é que ela é toda fissurada assim, é cheia de fissuras da água descendo. E olha esse vale, pessoal. Isso aqui de tarde, aqui quando o sol se põe atrás dessa pedra aqui, eu escolhi na parte da manhã porque para iluminar lá dentro da caverna, né? Mas não deu para ver muito bem não, né? Porque eu já vim outro dia aqui na parte da tarde, tava muito sombra e ficou muito escura a imagem. Aí não dá para ver nada. Hoje deu para ver mais ou menos ali. Vamos dar um zoom out aqui pra gente fazer a finalização do nosso vídeo. E outro dia nós vamos conhecer mais pra frente aí. Que o lugar realmente é encantador. Aqui em Vila Pavão nós temos, assim, bastante lugares muito bonitos. Às vezes falta um ponto, assim, de incentivo do governo, da prefeitura, pra gente fazer um turismo nesse lugar, né? Porque realmente, talvez muitas pessoas tenham vontade de vir conhecer... e não vem porque não tem uma estrutura aqui firmada, né? Essa terra aqui, dessas pedras aqui, a maioria que mora aqui nessa região é a família Rossim, né? Talvez aí tenha algum inscrito no meu canal aí que tenha o sobrenome Rossim, saiba que aí pode ter um parente seu que mora nesse lugar maravilhoso. Olha que show, galera!
Com essas belas imagens, eu me despeço de vocês do vídeo de hoje aí. E você que não é inscrito no canal, se inscreva aí. Tem muitos vídeos bacanas no canal já, certo? Tanto de voos com drones exploratórios, voos como esse aqui para a gente conhecer vários lugares da natureza aqui da minha cidade e de outros lugares. E vídeos e informações de drones também, né? Então se inscreve aí, dá aquele like aí, certo? Ativa o sininho de notificação, isso ajuda muito aí para você receber aí todos os vídeos aqui do Pavão Drones. Se você gostou, dá aquele like e até o próximo vídeo do Pavão Drones. Valeu, galerinha! Grande abraço!